Nós estamos nesse momento nas obras da Igreja do Golfo e nós temos aqui ao nosso lado o pastor engenheiro Costa, que então irá nos dar breve considerações daquilo que está a ser a primeira fase da primeira obra. A primeira fase foi abrir as fundações, abrir as sapatas para suportar o edifício. Já fizemos essa, a abertura das mesmas, implantamos o arranque dos pilares, que é o suporte onde vai os receber os pilares. Está tudo concluído neste momento, excepto um dos arranques dos pilares. Como podemos ver, este edifício tem 16 sapatas, vai levar aqui 16 pórticos, pilares e depois as treliças que formam o pórtico. Podemos ver aqui um desses arrancos, está 4 esperas para esperar o pilar. Isto é uma amostra de um mini pilar. O pilar vai ser construído com as quatro L's, 120, 120, vai ter a ancoragem devida, vai ter a altura necessária para receber a cobertura. Este é uma amostra dos pilares. Estes pilares vão encaixar naquelas esperas que estão ali já à espera dos pilares. Portanto, a primeira fase está praticamente concluída, foi as fundações. Agora já estamos a fazer a limpeza ao piso e de seguida iremos construir os pilares. Eu quero dizer que nesse grande momento representa o Atos 2.42. Estamos aqui na obra em união. Assim, estamos a edificar a casa do Senhor nesse espírito de amor, de união, e vai haver crescimento na igreja, em almas, salvações, presença em tudo. Para mim é uma grande alegria, porque na verdade estamos a nos tornar participantes, apesar de que neste momento nós já estamos em diversas provinciais, diversas igrejas ou regionais, mas essa é a nossa casa-mãe, esta é a nossa sede. Quando ela estiver bonita, todos nós estamos felizes por isso. Nós temos fé que brevemente isso estará pronto para a glória de Jesus Cristo. Então nós estamos aqui, santos, justificados pelo sangue de Jesus Cristo, para dar o nosso contributo. Eu creio mesmo que todo o povo também vai seguir esse exemplo, o povo da nossa igreja. Uma palavra às pessoas que nos veem nesse momento. Venha voluntariamente trabalhar conosco, venha também dar o seu melhor, já que você não pode dar o seu melhor com as suas próprias mãos, mas financeiramente, trazendo o bulgário, por exemplo, areia, traga algo, material de construção, tudo aquilo que nós precisamos aqui, traga. Venha participar também, ou até com alimentos e tudo, pode ser. Tudo aquilo que você sentindo no seu coração em contribuir para esta obra, venha, porque Deus tem algo maravilhoso para ti. E como se diz que nós temos que dar o nosso melhor, quando é para Deus, damos o melhor. Eu aconselho as pessoas a participarem. Você pode ter várias formas de participar. Você pode participar semeando no reino de Deus, ou então quando nós convocarmos o pessoal voluntário, você pode vir também para contribuir, com a tua força humana, contribuir então para podermos erguer este templo. As obras em Angola prometem. Hoje foi mobilizados bispo executivo, bispo regionais e pessoal a tempo integral cá na administração da Igreja do Golfo. E todos fizeram parte desta grande obra a nível desta igreja.